Lenda da Vela de Natal. Era uma vez um sapateiro pobre que vivia numa cabana junto à encruzilhada de um caminho, perto de uma humilde aldeia. Como gostava de ajudar os viajantes que passavam junto à sua casa durante a noite, o sapateiro deixava uma vela acesa todas as noites na janela da casa para lhes iluminar o caminho. Chegou o Natal, tudo outra vez, parece igual, tudo tão normal, mas eu tenho luz, tem estrelas, tem gente que chega, a árvore bela. Acendem-se as velas pra te receber. Certa altura, deu-se uma grande guerra que fez com que todos os jovens partissem, deixando a aldeia ainda mais pobre e triste. Ao verem a persistência daquele pobre sapateiro, que continuava a viver a sua vida cheio de esperança e bondade, as pessoas da aldeia decidiram imitá-lo e, na noite de véspera de Natal, todos acenderam uma vela nas suas casas, iluminando assim toda a aldeia. À meia-noite, os sinos da igreja começaram a tocar, anunciando a boa notícia. A guerra tinha acabado e os jovens regressavam às suas casas. Todos gritaram: é um milagre! É um milagre das velas! A partir daquele dia, acender uma vela na véspera de Natal tornou-se a tradição em quase todas as casas.